Ok, vamos continuar aqui que a gente tinha que fazer esse ser contra o Ragush defender. De sei lá quantos minotauros. E aí, Frit, boa tarde. Cara, eu tô bastante preocupado com o próprio Ragush, que tem bastante tropa dele também. Eu acho que vou botar todos os meus arqueiros aqui. Aqui eu vou deixar meus dois barbalongos de lance. Vou deixar aqui junto vocês. Aí. Aqui. Cada ponto vai ser meio inútil nessa situação, porque não tem como eles acertar os caras, velho. Minotauro é muito difícil de derrubar o catapulto. Se fosse lançar 7, até dava. Aí fica aqui, sei lá. Você fica aqui. Eu acho que vou pegar só um arqueiro para dar um apoio aqui. Vocês dois aqui. Aqui desse lado. Explosivo. O outro cara de lança. Sem muita esperança que a gente vai conseguir defender, mas vamos tentar. Barba longa, vou deixar um aqui. E um aqui. Torres, vamos colocar. Estou mais perto aqui. Acho que duas 2.900 aqui para ajudar a defender aquele portão. Acho que é isso. Vamos ver o que dá pra fazer. A preocupação principal é os reptilados. Até se quebrar os portões, dá tempo de a gente fazer alguma coisa. Pode cair só pra ativar a torre. Ainda bem que ele não tanca quase nada de projétil. Ragush. Tá camuflado aqui no meio. Esqueci a lendária dessa facção. Ser consagrado aqui. Bicho lindo, parece aqueles bisão lá, sei lá da onde. Esse bisão que cobre a cara com pelo.
É que foi uma boa eles terem aumentado a vida dos portões das muralhas de acordo com o nível da defesa da cidade. Porque antes os caras davam dois tapas e caíam, agora você tem mais chance de defender as muralhas. Essa batalha aqui, antes desse patch de aumentar a vida dos portões, já teria acabado. Porque não ia ter tempo de dar nem, sei lá, três saraivadas se o portão cair. Ainda tem tempo de matar esse aqui também? Quebrou aqui, né? Lindo de vida, amigão. Sai fora. Boa, Gorgon. Pode girar pra cá porque ele vai entrar aí com tudo. Vou virar só um pra cá pra apoiar. Agora que o portão caiu, vem pra cá vocês também. Agora as torres conseguem dar um apoio melhor aqui, eu acho. É, beleza. É só não deixar passar. Um pouco bruto. Ixi, aqui também desagradou, pingou tudo. Talvez eles corram se a gente bater bastante neles. Mas lá aqui realmente já foi. Fugir não, só falta dois. Boa, boa, boa. Yes! Go! Charge! For Grimmir! Os jogadores vão correr aqui a pouco também. Mas mesmo com duas torres de dano, não deu pra segurar. Devo machucar bastante, mas não foi suficiente. Através de general eu consigo derrubar.
the ancestors! Circle! Plow through! Ridge fire, ridge fast! Move! Hit your targets well! Die! All of you just die! Se você vai matar mais um Gorgon ali, seria muito bom. Move to attack! Dolly, attack! Off we go! A bucha é inabalável? Aparentemente. Essa força vem da carne tá atrapalhando também, né? Pra gente ver os Gorgon e o General que tem isso. Acho que ele morre. Os arqueiros fazer aí a dancinha deles. Pra virar o corpo. Boa, boa, boa. Agora parece um minotauro aqui. Possível aqui, né, velho? Pra atrasar eles. Informação é pra tentar matar mais uns minotauros, se der tempo. Mas deixa eu sair vivo ainda, mano. Sem piedade, bicho. Mas eu esperaria uma invasão de uma esfera acontecer. Mas foi bom, deu pra matar bastante deles. A Gush vai sair só a capa, ó, 100 de vida. 70, 20. Aí, deu pra ferir ele, perfeito. Não ganha experiência e vai ficar o tempo na geladeira. Mais uma cidade que se cai para os bois. Aqui não dá para tentar defender. O lado pequeno tem nem chance. E eles fizeram o ritual agora que a gente vai conseguir. Opa, a última vitória na resolução automática. Se fizer o ritual, a gente não vai conseguir construir nada ali agora.
Matador de Minotauro. Emplacamento de armadura pesada. Combinar runas de içamento com blindagem pesada aumenta a proteção sem comprometer a capacidade de voo do cóptero. Armadura mais 10 para girocópteros, girobombardeiros e thunderbards. O mapa de Karakzorn. Encontrar o mapa da lendária cidadela dos anões de Karakzorn, agora perdida. Seria um grande triunfo para a Era da Reiteração caso Karakzorn fosse reintegrada a Karazankor. Para organizar uma expedição formidável, a alto custo de recursos. Eu acho que o Karakzorn já está comigo, não? Não, aparentemente não. Pulou para lá de volta. Forwards. The Empire. For the wisdom of Valeria. I am Prince and Emperor. Uma coisa que a gente achar aceita. Se der para achar, né? Que isso no topo da tela? O quê? Esse negócio aqui? Da infâmia? Nem eu sei, mano. É aquele negócio da infâmia dos da Costa dos Vampiros lá, mas eu não sei porque ele começou a aparecer pra mim isso. Começou a aparecer do nada. The axe thirsts for war. Good. Grimnir's axe thirsts. Move the throng. Aye, that is an agreement. They will die by my axe. A binding oath. The High King acts. Chavadir soltou um rojão de qualidade extremamente duvidosa, deixando todos surdos por 11 reais de ouro. Cacete, boa tarde. Velho. Boa tarde, tio. Muito obrigado pela doação de 11 reais. The nation calls. O cara quer chegar com dois pés no peito já na live. What orders? You have my allegiance. Kill. Vamos bater essa facção primeiro antes da gente ir pra outra. Porque senão eu tô brigando com a gente do sul inteiro aqui, velho. Not for all the gold under the peaks. It is agreed. Astragoth. Passa para cá. Master of Runecraft. It's as good as done. Vem para cá, passa um turno pelo subterrâneo para outro lado. I weave the living forest. Summon me if you. Você continua vindo para cá, porque se esse contador tiver certo, daqui 5 turnos já vem a segunda parte da invasão. Ou seja, mais uma esfera. É o tempo de eu juntar meu exército onde eu preciso que ele esteja. Eu acho que eu nem vou atacar a Talabihai agora. Porque se realmente aparecer aí o. Os homens esfera de novo daqui a pouco, é melhor a gente esperar. Não, minha conta de internet já chegou já, pô. Isso aí é pro mês que vem mesmo. Começar a colocar conta da, a meta da, das contas. Beards in belts. For clan honor. Sem dinheiro para fazer guarnição ali. Jack.
Anad. Tá perigoso aqui, hein, Jack? Tem uma pedra do rebanho em algum lugar por aqui, velho. Dada a situação. Summon me if you dare. Eu posso ir acampado, talvez. Porque aí a gente vai ter que. Vai ter mais 75% de defesa contra emboscada. Aí com sorte a gente não vai ser pego de surpresa. Vamos ver. Aqui. Como tá vindo mais uma esfera, teremos que pegar uns matador pra você. It is time. Você já alcança aqui. Então vamos retomar a montanha. Vou tirar esse daqui. Let us begin. Ready. Cadê? Mestre Engenheiro. Mais uma missão pra galera. Aí agora volta lá pro Karazakarak. Yes. Agora tem dinheiro pra você pegar outro matador. Acho que dois matadores já ajuda bastante a gente, mas porque tem esse bicho aqui de gente grande. De linha de frente, a gente vai ter só dois Barbalonga aqui até o momento, né? Pedir pra fazer esse exército boa parte com artilharia e projétil. Eu acho que vou tirar dois girocópteros desses, porque já que eu tenho um dirigível já. Aí eu pegaria mais dois de metralhadora. For the wisdom of Valeia. Vou pegar a picareta do prospector aqui. Graças a uma ponta de grombo e o revestido, essa picareta consegue extrair qualquer joia ou olho, por mais encrustado que esteja. Possibilita ataque despedaçadores, a dano perfurante da arma mais 30. E aí. Armadura do prospector, você não tem projétil, né? Time for a reckoning. Eu só queria pegar o ataque despedaçador pra você mesmo. Vou dar essa armadura do destino aqui. Faz uma da preservação, uma boa. Que é meio inútil que a gente não usa magia, né? Se bem que acho que é bom deixar, acho que a runa conta como magia. Pode pegar essa poção de cura aqui. Uma runa de santuário pra você, essa bandeira da guerra. A flâmula lixetana. E a runa de incandescência pra artilharia. Onward. The axe thirsts for war. The axe thirst for war. I answer to clan and hold. Acho que esse herói aqui, por ele ser zica do baile, eu vou dar o sete do Matador de Dragões. Vai ficar fortão. Provavelmente acho que eu vou transformar um dos heróis matadores do próximo turno aqui, que ele subir de level, em outro exército de matadores, para ter mais um circulando aqui nessa região. Já que vai vir mais uma daqui a pouco, vai ser útil. Ideia,
trouble about? Estamos com 79 facções, hein? Pode parecer muito ainda, mas a gente começou com 300, se não me engano, né? É, o Wicked tá guardando essa bombinha só pra mim aqui, ó. Só causa 11 mil de dano só. E três seres lendários aqui. Sumo Ceifador, Morkstar e Wicked. Greetings, honorable ally. Não, obrigado, Calfrans. Eu só queria encontrar a facção Transmorfo, cara. Como diria, achar essa bomba dele não dói nada. É bem isso mesmo. Só mata qualquer coisa que encosta, mas não dói nada, não, pô. O Kazrak vai dar uma dor de cabeça depois, né? Porque é uma facção de uma esfera que tá perto de onde eu tô, assim, mais ou menos, né? E eu não consegui bater em nada dela. Vai vir a segunda parte da invasão, só vai vir mais exército. É que vai cair com certeza. Esse é o exército que estava com o líder da facção deles. Recuando. Bom, pelo menos agora eu sei onde vocês estão. O exército estava aqui, fugiu? Fugiu nada, tá aqui, ó. Fica a dica aí pra você que tá jogando, ó. Quando você vê isso aqui, ó. Esse aglomeradinho de tochas em volta de algum lugar, tem alguém escondido ali. Se é inimigo, só passando por cima pra saber. Infelizmente eu não consegui detectar essa desgraça. Mas ele vai ter que fazer alguma coisa pra sair daqui agora. Porque ele tem chance de ficar escondido, né? Tristeza. Yes. So be it. What? Vamos ver se o matador detecta. Também não. Not greed. Anad, a binding oath. Onward. Into war. Summon me if you dare. By the king's command, retake the realms. Yes. Aye. Vamos ficar aí de boa. One rug. Aqui. The throng agrees.
Na verdade eu não vou muito longe não, porque depois eu cuido desse transporte. 4 turnos pro Carlos chegar de verdade. Hoje tá foda, acho que dormi demais, tô com uma dor da tensa nas costas. Tem a postura para detectar subterrânea? Não, é automático. Se ele é subterrâneo, tem chance de detectar. Dor nas costas é embaçado, mano. If you say so, Beardling. One rag, you have my allegiance. Fulfill my dream. Ah, esse exército tá aqui plantado, não deixa eu descer, mano. It is agreed. Summon me if you dare. I move. To war. For the wisdom of Valea. Pega mais um cara de metralhadora. E 2 ferronetes. Tá. Se vai dar certo nesse exército aí, só lutando pra saber. My axe thirsts for war. Let us begin. It is time. For clan honor, the axe thirsts for war. Move. Time for a reckoning. Okay. Aye, grudges will be settled. Esse cara acho que não vai atacar a gente ainda. For the wisdom of Valea. Quem falta? Jack. O exército estava aqui e ele saiu correndo, né? Mas acho que aqui não tem nada. Ready. Tem exército aqui, ó. Aqui eu acho que não dá pra atacar aqui, porque tem a marca da pedra do rebanho, mas acho que eles não conseguiram fazer o ritual ainda. Não tá aquela marca vermelha. Eu poderia ser muito doido e vir aqui atacar o povoado direto. A gente teria que brigar com Ictigarra, Sumo Ceifador e Morkstar em uma única batalha. Aqui não é pouca gente. Então, dadas as oportunidades que surgiram, eu acho que eu vim direto pra cá. Não era pra brigar ali, né? Ainda mais que a bomba nuclear, né? Vengeful Rune Lord. I armed and ready. What do you want? I do. Eu acho que foi o site do prospector para esse carinha aqui. Ele tem arma de longo alcance. Picareta. Armadura. Normalmente eu faço sempre para engenheiro. Aí aqui acabou. Lord of Clan Morgrim. Armadura. E picareta. Iron will. Acho que eu liberava o golem agora, é com 2 turnos, quer? É no próximo. My anger burns bright. The axe thirsts for war. Eu tenho costume de espirrar pra dentro, fico todo zoado. Meu amigo, isso é perigosíssimo, mano. Falam que pode até estourar seus tímpanos pra fazer isso aí, mano. Tá doido, cara, faz isso não.
Let's just be about this. É, eu precisava fazer esse marco também, mas com esse ogro aqui vai ser meio difícil. Let us begin. Será que finalmente eu consegui chegar? Não, finalmente. Lord of Clan Morgrim. Tô com medo de ver quanto que vai demorar para recrutar um golem pro global. Zen, como se chama um anão com tamanho acima da média? Um meio homem. Trinta e três graus? Eu já até desisti de olhar os graus, mano. Já sei que são muitos, só da sensação. Nossa, olha o exército do Ikt, velho. Três morteiros, três lança-chamas. Uau. Por enquanto vai ser difícil segurar o Wicked aqui, mas eu tô subindo com três exércitos. Daqui a pouco eles chegam aqui. Olha esses três snipers, dois morteiros e nem exército de invasão. A máquina realmente fez esse exército. Ah, olha o tanto que tá em marcha, velho. Que oportunidade. Vai ser difícil de ignorar esses dois exércitos em marcha pra matar ele. Vamos ver o que o Kazrak tá aprontando. Bom, por um lado pode ser que o Kazrak também faça um favor e mate o Império pra mim, antes de eu precisar declarar guerra nele. E eu achei bastante que o Império ia brilhar nesse mapa de campanha aqui, mas... zero preocupação com ele, velho. Acho que nunca chegará outra campanha que eu vou ficar tão preocupado com o Império igual eu fiquei naquela campanha do Ink, que eu fiquei 20 turnos brigando com o Império. Como pode? Tava jogando uma partida de Dota e o cara do meu time ficou 1/14 de Primal Beast. Pô, Primal Beast é massa de jogar, velho. Eu adorava fazer a Ganin do Primal Beast, tipo, primeiro item. Os caras ficavam putos que eu fazia o primeiro item de Primal Ganin, porque, pô, só offlane, tem que tankar, né? Mas quando começava a teamfight e os caras via o que essa belezinha fazia, eles não davam de ideia na hora. Porque ela dá aquela habilidade que ele dá o tapão no chão, né? E aí causa quebra dos inimigos. E a quebra ela desativa todas as passivas dos inimigos. Dependendo do time que tiver do outro lado, nossa. Much?
It is time! Send me to vengeance! Yes, move! Vamos aguardar aqui a segunda onda de invasão. Using guild roots. Beards in belts. O cara não aparece aqui, mano. One run by the crutch bearer's will. Got them. Ele é o último exército que ele tem, tenho certeza. Não tem nenhum exército perto, não precisa lutar não. Eu normalmente luto quando estava abaixo da média, quando tem exército perto. My anger burns bright. Ontem eu joguei uma de Bloodseeker, 74 minutos de partida. É, mas até aí normal, né, velho? Ainda mais se for casual, porque na ranked os caras realmente querem ganhar, na casual os caras querem brincar. Aí demora pra caramba. Lembra que eu vi no Dota WTF um dia lá que tá assistindo? 300 minutos de partida, velho. Não sei nem como. Vamos pra cima dos boi aqui. É, no Rods é muito difícil demorar muito uma partida assim. Porque os objetivos do mapa em si já acabam muito rápido as partidas. Deixa eu ver. Ele ainda tem um povoado. For clan honor. Yes. Ready. To war. For the wisdom of Valeria. Eu entendi que esse cara veio com esse exército pela metade me atacar, mas beleza. Bufar os matadores. What? One rug. Time for a reckoning. Onward. Aye. Yes. The axe. Acho que é melhor a gente ficar mais um turno paradinho aqui. I'll cast the rune. Hum.
Tá. Só pra fechar aquele exército ali que tá um tempão recrutando já. Summon me if you dare, One Rug. For the wisdom of Valeia. What? Aqui. Mesmo que eu vá lutar lá, véio, a gente vai tomar uma nuke bonita. Ai, mas eu mataria dois full stack deles, né? The time for talk is over. Make your demands. So, yes? E agora? Not enough warpstone. Mas também, se a gente esperar pra lutar em campo aberto, vai ser horrível pra gente. Armed and ready. Pra quantidade de morteiro. Esses dois aqui nem tem tanto morteiro, só tem um. Três artilharias ao todo. Na verdade, cinco. Eu tenho cinco também. Depois eu continuo avançando aqui pelos pontos até chegar em Pragscave. E roubar a Pragscave debaixo deles. Já que tá tudo avançado. Dúvida, dúvida. O que fazer, amiguinhos? O exército aqui embaixo vai demorar pelo menos uns 6, 7 turnos pra eles chegarem aqui em cima dos esquemas que tá brigando, velho. Então acho que eu vou fazer o que eu falei, eu vou avançando aqui, vou pegando a cidade deles pra forçar eles a voltar enquanto eu trago reforço. Acho que é a melhor play que a gente pode fazer, véio. Não adianta a gente ali se matar. Só mais um turno, esse exército está pronto. What? E aparentemente liberou os golems. Vamos ver o tanto de tempo que demora para recrutar um. 5 turnos, eu posso recrutar por enquanto 4 golems de cada. Não sei se é 4 golems de cada ou se é 4 ao todo. 3.800 para puxar um golem. Vengeful Riddler. Vai ser mais rápido se voltar pra Caras a Caraca, recrutado. Caras a Caraca até aqui, né? Se não tô enganado. É. Você, bem-vindo pra cá. Thirsts for war. Time for a reckoning. Okay, vamos lá. Pena que a mecânica dos anões do Livro dos Rancores não é muito desenvolvida. Ela já teve algumas melhorias desde que ela foi criada desde o Warhammer 1, né? Mas eu ainda acho ela muito, sei lá, muito sem recompensa.
negócio devia ser bem importante você riscar um rancor que tá durando muito na sua campanha e acaba não afetando nada. Além do nível de gravidade dele. Tá, ele mordeu minha bait, mas foi pro outro lado. Eu tô acampado, talvez não pegue emboscada. Vamos ver. Acho que eles nem vão ter alcance pra atacar, na verdade. Ou vai? Ah, vai. Não pegou a emboscada, mas ainda assim, né? As chances aqui são mínimas para o nosso lado. Eu vou recuar. Vou pegar o alcance dessa cidade aqui. Se eles me atacar de novo, a gente tem reforço. Mas eu acho que eles não têm alcance. E agora esses caras que vem em marcha aqui, acho que eu consigo atacar ele e voltar. Vamos ver. Bretônia tá gigante nessa campanha, velho. Ele vai dar trabalho de destruir tudo. Bretônia e Kislev. Apareceu a Margarida, mas não pegou o subterrâneo de nenhum dos lados. Difícil. No subterrâneo, né? Acho que eu vou lutar, mano. Difícil ignorar essa oportunidade. Tudo bem que tem interceptação, né? Então talvez vocês não morram todos. Mas se resolver automático, morre todo mundo. Não, daqui a pouco eu vi mais uma esfera. Eu prefiro matar todo o exército agora. Motores de girocóptero melhorados. As inovações na mecânica dos motores se traduzem em cópteros mais velozes. Ainda hoje, muitos dos modelos antigos estão sendo atualizados com motores melhores. Velocidade mais 10%, mais 20% de munição e atributo ativo em movimento para girocópteros, girobombardeiros e Thunderbird. Agora, bufar o que aqui? Capacidade de recrutamento local é bom. Essa tem que ficar de guarda aí, não tem muito o que fazer. Ready. Move. Nunca tinha visto essa câmera cinematográfica pra mover o exército, que doido. É mó dramático a movimentação, mano. É, legalzinho até. Dá mais importância pros movimentos, dá pra você fazer isso aqui pros inimigos também. Pra quando eles for te atacar. By the King's command.
Então, por exemplo, vou aqui com o Astragote. Lá pra cá. Subterrâneo não tem muita. Muito efeito, né? Mas. Master of Runecraft. It's as good as done. Yes. Essa é a última cidade deles. Depois disso é só escape, hein? Go on then. The throng agrees. Ready. Vou voltar para um lugar que você consiga repor aí. My axe thirsts for war. Summon me if you dare. For the wisdom of Valeria. The throng agrees. As the High King commands. Pode vir em marcha mesmo. On to glory for the ancestors. É, fica bonitinho até, né? Questão de costume, mas dá um drama na caminhada. Summon me if you dare. The High King acts. The axe thirsts for war. Let us begin. Aqui. Para atacar ele, eu gasto metade do movimento. Dá pra ir e voltar. Bom, é um exército que a gente mata dele, né? Ready, axes! Vou aceitar pra matar todo mundo. What? Não foi muito quanto eu esperava, não, a movimentação aqui, viu? Grudges will be settled. Ainda assim eles vão vir pra cima, provavelmente. My axe thirsts for war. Time for a reckoning. Você não faz nada, você vem pra cá. Shoulder axes, lads. We move. For the wisdom of Valeria. Província recuperada. Nossa, 24 mil pra subir de level o negócio. Time for a reckoning. Esse bando de árvore aqui pode não estar me ameaçando agora, mas é questão de tempo. Então, dá licença. Agora que é um atributo grátis pra gente. Pô, Norsk é só atravessar aqui agora, hein, velho. What orders? Pelo menos só a atenção que tinha que tomar. By the king's command. Então esse aqui precisa lutar contra a Norska. E aqui Spur da Corrupção. It is agreed. Parece que pode dar atenção atravessar o mar. Só lá na frente. Moving. Então vamos ver já, até Norsk. De lá eu ataco pra esquerda pelas costas.
Você. Vem até aqui. Abrax, esse exército está pronto. Vou deixar alguém recrutando os golems pra esse cara aqui enquanto ele tá vindo pra cá. Gostei, vou começar a jogar a campanha com essa câmera assim, velho. Achei muito legal que dá pra você ver bem o cenário. Tá, deixa eu pegar aqui um rapaz. Pode ser o senhor lendário, vou mandar ele embora depois. Vamos ver. O que a gente tem agora é do quê? Machado de duas mãos, martelo de duas mãos ou cajado rúnico. O cajado rúnico tem um monte de runa pra usar. Tá, é 4 de cada mesmo. Aquele exército ali já tem um regimento nomado, né? Então vou pegar 2 de cada pra ele. Aí o resto eu espalho. For the wisdom. Of Valeia. To war. Let us begin. Acho que meu chat tinha caído. Sei lá desde quando. A live não caiu não, mas o chat caiu. Eu construí meus marcos, né? Tem muito marco para construir. Pouco espaço. Pouco dinheiro também. Isso aqui é bem interessante. O penhasco negro. Fiquei 8.500 só para construir a parada. Então vamos conseguir coisa de economia, né? Tá faltando dinheiro. Eu nem vi quanto que custa para recrutar os golems ali. É... 400 de manutenção cada um. Nossa. É pesar horrores. What? Armed and ready. Iron will. Explosivo do prospector e luneta. It's as good as done. Explosivo, luneta. Ok. Porque para os nossos inimigos se mexerem cinematograficamente também, vamos ver como é que fica. Vou trazer todo mundo para cá agora.
dá pra ganhar não, velho. Já estou machucado. Acho que eles se embananaram ali, velho. Não vai conseguir atacar esse turno, não. É, acho que deu ruim pra eles ali, mano. Sucesso. Foi querer trazer um monte de reforço, não sobrou espaço pra atacar. Vai lá e ia proteger a gente agora, velho. Finalmente, né, velho? O cara é mais fujão já existente aqui. Opa! Para! Isso! Melhor exército possível que você vai encontrar, os matadores. Espero que o líder dele seja um senhor de segredos. Aqui funcionou meu plano. Desembarcou em terra. É mesmo, Astragote. Pode vir. Acho que vou deixar só do inimigo se mover cinematograficamente. Não, vou deixar o meu também, fica mais legalzinho. Vem até. Aqui. Aí, Dunga. A reposição aqui está horrível. Falta um turno pra chegar o resto da invasão, então. Não vai dar tempo de terminar de matar esses caras aqui. É até bom que a gente não termine de matar, porque senão a gente vai ficar tudo em cima de. Sei lá quantos exércitos vai aparecer. É melhor andar em acampar aqui agora. Vamos analisar como é que vai estar a situação no próximo turno antes de a gente continuar avançando aqui. Que eu não confio. Mas você pode ficar até na cidade mesmo, sem problema não. Think me fool, fool. Eu pegaria reforço da viada aí para vocês. I refuse. Let us begin. Não tem como a gente ganhar, velho. The axe thirsts for war. For the wisdom of the layer. Eu queria muito que eles atacassem a cidade, porque a gente não tá defendendo. Master Runelord. Calma aí, Dengoso, já volto em você aí que tem que pensar bastante do que eu vou fazer com o exército.
Esse daqui tomou. For the wisdom of Valeria, let us be about this. Ymir agora está imortal. Parabéns a ele. Ready. Tem mais vida. O outro aqui foi o Félix. XZ é. Vamos atacar a última cidade desses caras. Da lentidão. Dá pra fazer uma boa província de recrutamento aqui, hein? Agora que esse aqui já foi lidado, vamos pra cá. Tem uma barbuleta aqui onde eu tô, mano. Acho que é a mesma barbuleta que ontem, na verdade. It is time. Summon me if you dare. Ou é algum Shinigami que tá aqui perto de mim. Thirsts for war. Que no Bleach, quando vem uma borboleta preta, é um Shinigami. Ai. Let us begin. Anad, a binding oath. Não é um guardião de segredos. For clan honor. Mas eu aceito mesmo assim. Não briguei com o Slaanesh ainda, então vamos pra cima dele. Tá. Esse exército aqui não tem só monstro do lado dele lá, mas... Ainda assim a gente consegue brigar tranquilamente. Segurança aqui, ó. Pode não ser o general do exército, mas tem um. Vengeance!
Carregaram já. Muito bom que são escolhidos de Slaanesh. Os caras com armadura no talo. Perdemos os caras descalços sem camisa. Muito bom. Só o Warhammer pra proporcionar um embate tão épico assim.